Lei número 1086/2019, primeiro turno. Reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o modo de fazer doces no município de Araxá. Autor, deputado Bosco. Relator, deputado Mauro Tramonte. Indago ao deputado Mauro Tramonte se ele está em condições de emitir o parecer. Perfeitamente, senhor presidente. Está na mão o parecer. Com a palavra o relator Mauro Tramonte. Bom dia a todos. Bom dia, Marquim Lemos. Bom dia, professor Ireu. Bom dia, Bosco. Relatório aqui do parecer para o primeiro turno do projeto de lei 1086/19. De autoria do deputado Bosco, o projeto de lei epígrafe reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o modo de fazer doces no município de Araxá. O projeto de lei estudo tem finalidade reconhecer como relevante interesse cultural do Estado o modo de fazer doces no município de Araxá. A gastronomia de Araxá, no segmento de confeitaria e doçaria, integra a identidade cultural do município, localizado no Alto Paranaíba, e tem contribuído para fortalecer a economia local e gerar empregos há muitas décadas. Uma grande variedade de doces em compotas, em pedaços, quitandas e quitutes são produzidos na cidade de forma artesanal, por meio de antigas receitas de família transmitidas de geração a geração. Segundo documentou a Fundação Cultural Calmon Barreto, a atividade começou a ser desenvolvida no final do século XIX, como uma das primeiras grandes docerias e ou doceiras, Ana Porfírio da Rocha e Silva, assim é Aninha, cujos descendentes tornaram comercialmente viável a fabricação de doces caseiros em grande escala. Ao longo do tempo, a atividade foi bastante ampliada e diversificada, mas a tradição da fabricação dos doces por processos artesanais tem sido mantida até os dias atuais. Desta forma, tendo em vista que a tradicional produção doceira do município de Araxá contribui para a formação do valor identitário da cidade, o que informa também a identidade cultural do Estado de Minas Gerais, entendemos que o reconhecimento de sua relevância cultural por meio da proposição em análise guarda consonância com a finalidade de assegurar e salvaguarda e prevenção do município cultural mineiro. Por essa razão, entendemos que a proposição necessita de ajustes de natureza técnica, o que fazemos por meio do substitutivo número 1. Conclusão. Somos, portanto, favoráveis à aprovação do projeto de lei 1086/2019, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, que apresenta a seguir. Substitutivo número 1. Reconhece como de relevante interesse cultural do Estado a tradição doceira do município de Araxá. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, fica reconhecida como de relevante interesse cultural do Estado a tradição doceira do município de Araxá. Artigo 2º, a tradição doceira a que se refere ao artigo 1º poderá, a critério dos órgãos responsáveis pela política de patrimônio cultural do Estado, ser objeto de proteção específica por meio de inventários, registros ou de outros procedimentos administrativos pertinentes conforme a legislação aplicável. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Mauro Tramonte, relator. Devolvo aí a palavra ao nobre presidente Marquim Lemos. Em discussão, parecer, os deputados. Que... Encerradas as discussões, o deputado que seja contrário a esse projeto, em votação, se manifeste. Como não houve nenhuma manifestação contrária, aprovado o projeto. Devolvo a presidência ao deputado Bosco. Agradeço ao deputado Marquinho Lemos, também ao Mauro Tramonte, que foi relator deste nosso projeto. E, dando sequência, passamos à apreciação do projeto de lei 2573/2021, em primeiro turno, declara como patrimônio cultural e imaterial o queijo
artesanal Cabacinha, produzido no Vale de Jequitinhonha. Esse projeto de autoria do deputado Dr. Jean Fleire e tendo como relator o deputado professor Irineu, ao qual eu consulto se está apto a dar o parecer. Emitir seu parecer, professor. Estou pronto para dar o parecer, presidente. Pois não, deputado, com a palavra, professor Irineu. De autoria do deputado Dr. Jean Freire, o projeto em epígrafe declara patrimônio cultural e material o queijo artesanal Cabacinha, produzido no Vale do Jequitinhonha. A proposição foi distribuída para as comissões de Constituição de Justiça e de Cultura. A primeira delas, em seu exame preliminar, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresentou. O projeto vem agora a esta comissão para receber parecer quanto ao mérito na forma do artigo 88, combinado com o artigo 102 do Regimento Interno. O projeto em análise tem por objetivo reconhecer a importância do queijo produzido no Vale de Jequitinhonha para a cultura alimentar do Estado. De acordo com os estudos técnicos, em 2014, pela empresa Emater, os municípios de Pedra Azul, Medina, Cachoeira do Pajeú, Comecim e Itaubim foram inicialmente identificados como produtores de queijo Cabacinha. Em recente atualização, foram incluídos na lista dos municípios os municípios de Divisópolis, Ponta dos Volantes, Joaíma e Jequitinhonha. Considerando que os aperfeiçoamentos propostos por aquela comissão dão a devida forma normativa ao reconhecimento da relevância do processo de fabricação do queijo Cabacinha do Vale do Jequitinhonha, na forma do substitutivo número 1, a matéria cumpre os requisitos de conveniência e oportunidade, motivo pelo qual somos favoráveis ao reconhecimento da relevância cultural do queijo Cabacinha no âmbito estadual. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 2573/2021, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Esse é o parecer, presidente. Agradeço, deputado, professor Irineu. Em discussão, parecer, não havendo deputado queira manifestar, passamos à votação. Os deputados que são o contrário, queira se manifestar, por gentileza. Não havendo deputado que se manifestou, então, dou por aprovado o parecer sobre o projeto de lei 2573. Projeto de lei 2681/2021, em turno único, reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o modo de fazer pastel de fubá do município de Machado. Esse projeto de autoria do deputado Dalmo Ribeiro Silva, tendo como relator este deputado. Passo nesse momento a emitir o parecer. De autoria do deputado Dalmo Ribeiro Silva, o projeto de epígrafe reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o modo de fazer pastel de fubá no município de Machado. A proposição foi distribuída para as comissões de Constituição e Justiça, de Cultura. A primeira delas, em seu exame preliminar, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma do original apresentado. O projeto vem agora a esta comissão para receber o parecer quanto ao mérito na forma do artigo 188, combinado com o artigo 102 do parágrafo 17, alínea D do Regimento Interno. O projeto em análise tem como objetivo reconhecer a importância do pastel de fubá produzido em Machado para a cultura alimentar do Estado. A matéria foi apreciada pela Comissão de Constituição e Justiça e que avaliou que a proposição preenche os requisitos quanto à sua constitucionalidade, legalidade e juridicidade. Entendemos que a matéria, em razão de sua importância para a memória e a história local e regional, bem como para a gastronomia e a cozinha tradicional mineiras, atende os requisitos de conveniência e oportunidades necessários à sua aprovação. Sugerimos a emenda para ajusta e referência contida no artigo, ajuste e referência no contido do artigo 2º da proposição, adotando a forma da redação comum a outros projetos de teor similar. Conclusão, diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 2681/2021 no primeiro turno com a emenda de número 1 que apresentamos. Emenda número 1, substitui-se no artigo 2º do projeto a expressão bem cultural pela expressão modo de fazer.
Sala das Sessões, 19 de maio, deputado Bosco. Em discussão, o parecer, não havendo deputado queira manifestar, passamos à votação. Os deputados que estejam de acordo, permaneçam como se encontra, caso contrário, se manifeste. Não havendo manifestação em contrário, fica então, portanto, aprovado o parecer sobre o projeto de lei 2.681. Projeto de lei 3.038, em turno único, declara de relevante interesse cultural de Minas Gerais a festa do reinado Nossa Senhora do Rosário, Santa Efigênia, São Benedito, a fé que canta e dança. De autoria da deputada Andréa de Jesus, tendo como relator professor Irineu, o qual eu indago se está apto a emitir o seu parecer. Estou pronto, presidente. Com a palavra, professor Irineu. De autoria da deputada Andréa de Jesus, o projeto de lei epígrafe declara de relevante interesse cultural de Minas Gerais a festa do reinado de Nossa Senhora do Rosário, Santa Efigênia e São Benedito, a fé que canta e dança. A matéria foi distribuída à Comissão de Constituição e Justiça e à Comissão de Cultura. A primeira delas concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria, na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Cabe-nos agora proferir parecer quanto ao mérito. O projeto de lei 3.038/2021 visa reconhecer a importância para toda Minas Gerais da festa do reinado de Nossa Senhora do Rosário, Santa Efigênia e São Benedito, a fé que canta e dança, realizada no município de Ouro Preto. Como informa a autora da proposição, o território do Alto da Cruz, em Ouro Preto, é referência importante para a memória social do Congado Mineiro, alusivo ao legado de Chico Reis, Chico Rei, mais importante símbolo da reconstrução na diáspora da ancestralidade afrodescendente em Minas Gerais. A proposição em análise vem completar esse conjunto de iniciativas em favor do Congado Mineiro, propiciando o reconhecimento que merece toda a sociedade, motivo pelo qual somos favoráveis à sua aprovação, conforme o substitutivo da comissão precedente. No entanto, para melhor caracterizar a manifestação cultural, objeto do reconhecimento, propomos emenda que mencione expressamente Ouro Preto, município que sedia a memória histórica e o território de Chico Rei e seu legado atualizado pela ação da Guarda de Congo de Nossa Senhora do Rosário e Santa Efigênia de Alto da Cruz. Pelo exposto, somos favoráveis à aprovação do projeto de lei 3.038/2021 no primeiro turno da forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça, com a emenda número 1 que apresentamos a seguir. Emenda número 1. Acrescente-se ao final do caput do artigo 1º do substitutivo número 1 a expressão realizada no município de Ouro Preto. Este é o nosso parecer, presidente. Obrigado, deputado. Em discussão, o parecer. Não havendo deputado queira manifestar, passamos à votação do parecer. Ao contrário, queira, por gentileza, manifestar. Não havendo deputado que se manifestou ao contrário, fica, portanto, aprovado o parecer ao projeto de lei de número 2.681. Projeto de lei 3.180/2021, em turno único, declara patrimônio cultural e imaterial do Estado doce de leite produzido em Patos de Minas. Esse projeto é autoria do deputado Eli Tarquini, tendo como relator este deputado, que passa a fazer a leitura do parecer. De autoria do deputado Eli Tarquini, o projeto em epígrafe declara como patrimônio cultural e material o doce de leite produzido em Patos de Minas. A proposição foi distribuída para as comissões de Constituição e Justiça e de Cultura. A primeira delas, em seu exame preliminar, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresentou. O projeto vem agora a esta comissão para parecer quanto ao mérito na forma do artigo 188, combinado com o artigo 102, parágrafo 17, alínea D, do Regimento Interno. O projeto em análise tem como objetivo reconhecer a importância do doce de leite produzido em Patos de Minas para a cultura alimentar do Estado. A matéria foi apreciada pela Comissão de Constituição e Justiça, que avaliou que a proposição preenche os requisitos quanto à sua constitucionalidade, legalidade e juridicidade na forma do substitutivo número 1 que apresentou.
Com os aperfeiçoamentos anteriormente propostos, o substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça, que dão a devida forma normativa ao reconhecimento da relevância do processo de fabricação do doce de leite de Patos de Minas, e a emenda que propomos ao final deste parecer, a matéria cumpre os requisitos e conveniência e oportunidade, motivo pelo qual somos favoráveis ao projeto em análise. Conclusão, diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 3.180/2021 no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça, com a emenda número 1 que apresentamos a seguir. Emenda de número 1, substitui no artigo 2º o substitutivo número 1, a expressão modo de fazer pela expressão processo de fabricação. Sala das sessões, em 19 de maio de 2022, deputado Bosco. Em discussão, parecer, não havendo deputado queira manifestar, passamos à votação do parecer. Se não, os deputados que sejam contrários ao nosso parecer, que se manifeste, não havendo manifestação, fica então, portanto, aprovado o parecer ao projeto de lei 3.180. Projeto de lei 3.194/2021, em primeiro turno, reconhece como relevante de relevante interesse cultural do Estado, o Coral Ribeirão da Areia, de Genipapo, de Minas Gerais. Esse projeto de autoria do deputado Jean Freire, tendo como relator o deputado Enel Mesquita, na ausência do relator, eu avoco para mim, ou melhor, passo a relatoria ao deputado Marquinho Lemos. Relatório. De autoria do deputado Dr. Jean Freire, a proposição epígrafe reconhece como de relevante interesse cultural do Estado Coral Ribeirão de Areia, de Genipapo, de Minas. A proposição foi distribuída para as comissões de Constituição e Justiça e de Cultura. A primeira delas opinou pela constitucionalidade, juridicidade e legalidade da matéria, na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Cabe-nos agora analisar o projeto quanto ao mérito nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, parágrafo 17 do Regimento Interno. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 3.194/2021, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça, com a emenda número 1 que apresentamos. Este é o relatório, senhor presidente. Em discussão, o parecer do deputado Marquinho Lemos. Não havendo manifestação, encerra essa discussão. Em votação, o parecer. Caso haja deputado contrário que se manifeste, não havendo manifestação, fica, portanto, aprovado o parecer sobre o projeto de lei 3.194/2021. Projeto de lei 195/2021, em turno único, reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o Coral das Lavadeiras de Almenara. Esse projeto também de autoria do deputado Jean Freire, tendo como relator o deputado Cristiano Silveira. Na sua ausência, eu avoco para mim o parecer. O qual passo a fazer a leitura. Parecer em turno, em primeiro turno, do projeto de lei 3.195/2021, da Comissão de Cultura. De autoria do deputado Jean Freire, a proposição em epígrafe reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o Coral das Lavadeiras de Almenara. A proposição foi distribuída à Comissão de Constituição, Justiça e Cultura. A primeira delas opinou pela constitucionalidade, juridicidade e legalidade da matéria na forma originalmente apresentada. Cabe-nos agora analisar o projeto quanto ao mérito nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, parágrafo 17 do Regimento Interno. O autor da proposição encomenda justifica sua apresentação, relatando a expressiva trajetória do coral. Segundo, afirma que desde 1991 as lavadeiras percorrem o Brasil e o mundo e lançam vários CDs, livros. O Canto das Lavadeiras, Água
A Música das Lavadeiras, do Jequitinhonha, de 2005, devoção, indicado ao Prêmio Brasileiro de 2015, e coletânea também Palmo Rio, do Rio, de 2017. Riozinho, de 2019. A comissão precedente avaliou que a matéria atende os requisitos de constitucionalidade, juridicidade e legalidade na forma do que foi apresentada e, diante da importância do trabalho realizado pelo Coral, entendemos que o projeto em epígrafe e em análise também atende os requisitos de conveniência e oportunidade que justifica a sua aprovação. Conclusão, diante do exposto, opinamos pela aprovação em primeiro turno do projeto de lei 3.195/2021, na forma original apresentada. Em discussão, ao parecer, não havendo deputado que queira manifestar, passamos a sua votação. Caso tenha algum deputado ao contrário, que se manifeste. Não havendo manifestação, fica, portanto, então, aprovado o parecer sobre o projeto de lei 3.195. Projeto de lei 3.314. Tá. Projeto de lei 3.314/2021, em turno único, reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o Caminho do Bom Jesus, de autoria do deputado Cássio Soares, tendo como relator o deputado professor Irineu. Na sua ausência, passo... Opa, desculpa, perdão, professor Irineu conosco de forma remota. Consulto o professor Irineu se está apto a dar ou emitir o parecer sobre o projeto de lei 3.314. Professor Irineu? Estou sim. Estou pronto. Ok. Com a palavra o professor Irineu. De autoria do deputado Cássio Soares, a proposição em epígrafe visa reconhecer como de relevante interesse cultural do Estado o Caminho do Bom Jesus. A proposição foi distribuída à Comissão de Constituição e Justiça e à Comissão de Cultura. A primeira delas concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria, com a emenda número 1 que apresentou. Vem agora o projeto a esta comissão, a quem cabe apreciar o seu mérito nos termos do artigo 188. A proposição em análise visa reconhecer o Caminho de Bom Jesus como de relevante interesse cultural do Estado. A rota em questão liga os municípios de Bom Jardim, de Minas e de Liberdade, em um trecho de 23 quilômetros, que até hoje é utilizado por peregrinos com destino ao Santuário do Senhor Bom Jesus do Livramento, no município de Liberdade. Segundo o prefeito de Bom Jardim de Minas, além do caráter religioso, a rota em questão tem atrações naturais e interesses históricos, uma vez que foi utilizada por diversas companhias ferroviárias do sul de Minas. Do ponto de vista do mérito, consideramos que a rota de que trata a proposição em análise tem valor histórico e cultural, o que justifica o reconhecimento de sua relevância para o Estado. Julgamos, entanto, que seu artigo 2º merece reparos, haja vista que a rota em questão não pode ser definida como uma celebração. Assim, apresentamos substitutivo que incorpora a emenda apresentada pela Comissão de Constituição e Justiça e corrige o artigo 2º da proposição em comento. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 3.314/2021 na forma do substitutivo número 1 a seguir redigido, ficando prejudicada a emenda número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Substitutivo número 1. Reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o Caminho do Bom Jesus. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Fica reconhecido como de relevante interesse cultural do Estado o trecho da rota de peregrinação Caminho do Bom Jesus, situada nos municípios de Bom Jardim de Minas e Liberdade. Artigo 2º. O trecho da rota de peregrinação de que trata esta lei poderá, a critério dos órgãos responsáveis pela política do patrimônio cultural do Estado, ser objeto de proteção específica por meio de inventários, registro ou de outros procedimentos administrativos pertinentes, conforme a legislação aplicável. Artigo 3º.
Esta lei entra em vigor na data da sua publicação. Esse é o nosso relatório, presidente. Agradeço ao deputado, professor Irineu. Em discussão, o parecer. Não havendo deputado que queira se manifestar, essa discussão em votação. Se houver algum deputado contrário que queira se manifestar, por gentileza, não havendo manifestação em contrário, fica, portanto, aprovado o parecer sobre o projeto de lei 3.314/2021. Projeto de lei 3.506/2022, em primeiro turno. Reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o modo de fazer queca produzida no município de Nova Lima. Este projeto de autoria do deputado João Vitor Xavier, tendo como relator este deputado, o qual passo a emitir o parecer. De autoria do deputado João Vitor Xavier, o projeto em epígrafe reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o modo de fazer queca produzido no município de Nova Lima. A proposição foi distribuída para as comissões de Constituição e Justiça e de Cultura, e a primeira delas, em seu análise preliminar, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma do original apresentado. O projeto vem agora a esta comissão para receber parecer quanto ao mérito na forma do artigo 188, combinado com o artigo 102 do parágrafo 17, alínea D do regimento interno. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 3.506/2022 no primeiro turno na forma do substitutivo de número 1 que apresentamos. Substitutivo número 1. Reconhece como de relevante interesse cultural do Estado o modo de fazer o bolo denominado como queca no município de Nova Lima. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Fica reconhecido como relevante interesse cultural do Estado o modo de fazer bolo denominado como queca no município de Nova Lima. Artigo 2º. O modo de fazer bolo denominado queca no município de Nova Lima. Queca poderá, a critério dos órgãos responsáveis pela política de patrimônio cultural do Estado, ser objeto de proteção específica por meio de inventários, tombamento, registro ou outros procedimentos administrativos pertinentes, conforme a legislação aplicável. Artigo 3º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Sala das Comissões, em 19 de maio de 2022, deputado Bosco. Em discussão, o parecer, não havendo deputados que queiram manifestar, passamos então à votação. Caso tenha algum deputado contrário ao parecer, queira se manifestar, não havendo manifestação, fica, portanto, aprovado o projeto de lei 3.506/2022. Passamos agora à segunda fase, discussão e votação de proposições que dispensam a apreciação do plenário. Projeto de lei 2.333/2020, em turno único, declara de utilidade pública a Corporação Musical Santa Cecília de Rio Piracicaba, com sede no município do Rio Piracicaba. De autoria do deputado Tito Torres, tendo parecer pela aprovação pelo relator professor Wendel Mesquita. Em discussão, o parecer, não havendo deputado que queira manifestar, passamos à votação nominal. Como voto, o deputado Marquinho Lemos. Voto sim, senhor presidente. Deputado Mauro Tramonte. Pela aprovação, presidente. Deputado professor Irineu. Voto sim, presidente. Portanto, fica aprovado, então, com o meu voto também favorável, fica aprovado o projeto de lei 2.333/2020. Requerimento, como são vários requerimentos, para agilizarmos esta sessão, nós votaremos os requerimentos em bloco. É salvado o requerimento de número 9.648/2021, por ser de autoria deste deputado.
Requerimento 9047/2021, em turno único, requer que seja formulado manifestação de pesar pelo falecimento de Maria Imaculada Simões Ferreira, Dona Nazaré. Requerimento de autoria, deputado Celino Citrocel. Requerimento 9320/2021, em turno único, requer que seja formulado voto de congratulações com Monsenhor José Carneiro Pinto pela comemoração de seus 100 anos de vida, a serem completados em 19/10/2021. Este requerimento de autoria do deputado Dalmo Ribeiro Silva. Requerimento 9.358/2021, em turno único, requer que seja formulado voto de congratulações com a Sofia Paul Grades pelo quarto lugar no concurso estadual de Mini Miss Minas Gerais de 2021. Este requerimento de autoria do deputado José Zé Guilherme. Requerimento 9.447/2021, turno único, requer que seja formulado voto de condolações com a paróquia Nossa Senhora da Medalha Milagrosa. Nossa Senhora da Medalha Milagrosa em Monte Sião, pela realização anual da festa de Nossa Senhora da Medalha Milagrosa no mês de novembro, de autoria do deputado Betinho Pinto Coelho. Requerimento 9.475/2021, requer que seja formulado voto de congratulações com o padre Ednei Almeida Costa pelos quatro anos de ordenação presbiteral pelo relevante trabalho social e cultural realizado em Lagoa Santa, à frente da paróquia de Nossa Senhora da Saúde. Este requerimento também de autoria do deputado Betinho Pinto Coelho. Requerimento de número 9.502/2021, em turno único, requer que seja formulado manifestações de pesar pelo falecimento de Andrei Nicole, vigário da paróquia de São José Operário em Pouso Alegre, de autoria do deputado Dalmo Ribeiro Silva. Requerimento de número 9.602/2021, em turno único, requer que seja formulado manifestações de pesar pelo falecimento de Nelson Freire, mineiro de Boa Esperança, um dos maiores e mais completos pianistas do mundo. Autor também, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Requerimento 9.682/2021, em turno único, requer que seja formulado voto de congratulações com a contagense Isadora Murta pela conquista do título de Miss Minas Gerais em 2021. Esse requerimento de autoria do deputado Mauro Tramonte. Requerimento de número 9.685/2021, em turno único, requer que seja encaminhado ao governador do estado e à Secretaria de Estado de Cultura e Turismo, Secult, pedido de providências para que seja realizada a comemoração do centenário da Semana da Arte Moderna, que ocorreu em 1922, especialmente com a divulgação e celebração da participação dos mineiros no referido evento e com a elaboração de material de referência para distribuição aos alunos das escolas públicas. Esse requerimento de autoria do deputado Gustavo Mitre. Requerimento 9.763/2021. Requer que seja formulado voto de congratulações com os seguintes acadêmicos titulares e fundadores da Academia de Letras de Arcos, instituição que contribuirá com o enriquecimento literário, artístico e cultural na cidade de Arcos e região. Rosana Cristina Ferreira Silva, Cátia Peixoto e Souza Fonseca, Arilton Carlos Martins, Wagner
Maria de Oliveira Almeida, Leila Maria Rodrigues, Ivane Rodrigues Ferreira, Adriana Augusta de Oliveira, Esmeraldino Berigo da Silva, Maria Marlene Rodrigues de Souza, Adiceline e Lerilda Batista da Silva, Ronaldo Gaspar Ribeiro, Lázara Teixeira de Souza e Geraldo Adriano da Silva. Esse requerimento de autoria do deputado Antônio Carlos Arantes. Requerimento de número 9.789/2021, em turno único. Requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Cultura e Turismo e ao Instituto Estadual de Patrimônio Histórico e Artístico de Minas Gerais, IEFA, Minas Gerais, pedido de providências para que a instauração do processo de registro do doce de leite de Viçosa como patrimônio cultural e material do Estado no IEFA, nos termos do decreto de número 42.505 de 2002, que institui as formas de registro de bens culturais e de natureza imaterial ou intangíveis que constitui patrimônio cultural de Minas Gerais. Este requerimento de autoria do deputado Coronel Henrique. Requerimento de número 10.936/2022, em turno único. Requer que seja formulado o voto de congratulações com toda a equipe da Prefeitura Municipal de Bempendi pela classificação entre os três finalistas do Eixo Cultural da 10ª edição do Prêmio Mineiro Boas Práticas na Gestão Municipal, promovido pela Associação Mineira de Municípios, como projeto Primeira Noite de Causos. Esse requerimento de autoria do deputado Ulisses Gomes. Requerimento de número 10.937/2022, em turno único, requer que seja formulado o voto de congratulações com toda a equipe da Secretaria Municipal de Cultura e Turismo de São Sebastião da Bela Vista, extensivo ao prefeito municipal, pela classificação entre os três finalistas do Eixo Cultura da 10ª edição do Prêmio Mineiro de Boas Práticas na Gestão Municipal, promovido pela Associação Mineira de Municípios, com o projeto Coreto Cultural, que tem como objetivo promover a arte, a música, estimular a economia criativa e promover o patrimônio cultural. Esse projeto também, esse requerimento também de autoria do deputado Ulisses Gomes. Requerimento 10.938/2022, em turno único. Requer que seja formulado voto de congratulações com toda a equipe da Secretaria de Cultura e de Formiga, extensivo ao prefeito municipal, Eugênio Vilela, pela classificação do projeto Patrimônio em Figurinhas entre os três finalistas do Eixo Cultural da 10ª edição do Prêmio Mineiro de Boas Práticas na Gestão Municipal, promovido pela Associação Mineira de Municípios. Também de autoria do deputado Ulisses Gomes. Requerimento de número 10.991/2022, requer que seja formulado o voto de congratulações com as historiadoras Aparecida da Glória Campos Vieira e Juscelia Abadia Peixoto pelo lançamento do livro Araguari Logradouros, Estabelecimentos, Moradores e Curiosidades. Este requerimento de autoria do deputado Raul Belém. Requerimento 10.993/2022, turno único. Requer que seja formulado voto de congratulações com Dom Valmor Oliveira de Azevedo pela comemoração dos seus 68 anos. Autor, professor Wendel Mesquita. Por fim, requerimento 11.030/2022, de turno único, requer que seja formulado voto de congratulações com a Academia Mineira de Letras pela eleição do senhor Ibrahim Abiakel para a cadeira
pela 17ª cadeira desta entidade, de autoria do deputado Sávio Souza Cruz. Em votação, os requerimentos em bloco. Os deputados que forem contrários, que queiram se manifestar, não havendo nenhuma manifestação de nenhum deputado, então, portanto, fica aprovado todos os requerimentos. Passa a presidência agora ao deputado Marquinho Lemos para apreciação de requerimento de minha autoria. Requerimento de número 9.648/2021, requer seja formulado voto de congratulações com o senhor Renato Zupo pelo lançamento do livro Simplifica Direito, o Direito sem as Partes Chatas. Em votação, os deputados que sejam contrários se manifestem. Não havendo nenhuma manifestação contrária, aprovado o requerimento. Devolvo a presidência ao deputado Bozo. Agradeço, deputado Marquinho Lemos. Sobre a mesa, pareceres de redação final dos projetos de leis 2155/2020 e 2862/2021. Em discussão, os pareceres. Não havendo deputado que queira manifestar, encerra essa discussão. Em votação, os pareceres. Senhores deputados, os deputados forem contrários, queiram se manifestar. Não havendo nenhum manifesto contrário, então fica, portanto, aprovado os pareceres de redação final. Passa-se a terceira fase. Passa a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento e discussão e votação da proposição desta comissão. Sobre a mesa, os seguintes requerimentos. A deputada que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, parágrafo 5º do Regimento Interno, que seja realizada audiência pública para debater a importância do turismo de base comunitária, TBC, e as estratégias de implementação da Lei Estadual 23.763/2021, que institui a política estadual do TBC, de autoria da deputada Leninha, vice-presidente da Comissão de Direitos Humanos e vice-líder do Bloco Democrata Luta, líder da bancada feminina. Requerimento do deputado... do deputado Dalmo Ribeiro Silva, que tem o seguinte teor, que sejam formulados votos de condolações com o doutor Ibrahim Abiakel pela sua posse na academia, ocupando a cadeira de número 17 da Academia de Letras. Requerimento de autoria do deputado doutor Jean Freire, segundo vice-presidente da mesa, com o seguinte teor, que seja realizada audiência pública para debater a importância da capoeira na cultura brasileira, bem como políticas públicas envolvidas no tema e os desafios dessa manifestação cultural. Em votação, em bloco, os requerimentos, cada um por sua vez. Os deputados que forem contrários, por gentileza, queiram se manifestar. Não havendo nenhum manifesto, fica então aprovado os requerimentos. Já caminhando para o final, temos também na mesa o seguinte requerimento. De autoria, deputado Gustavo Mitre, requer que seja formulado voto de condolações com a Associação Clube da Cavalhada pela relevância dos trabalhos realizados pela entidade no município de Santana do Jacaré, no estado de Minas Gerais. Requerimento de autoria do deputado Gustavo Mitre, com o seguinte teor, que seja formulado voto de condolações com a Associação de Cavalhada de Santo Antônio pela relevância dos trabalhos realizados pela entidade no município de Mateus Leme, no estado de Minas Gerais. De autoria do deputado Gustavo Mitre, requerimento que solicita que seja formulado voto de congratulações com o senhor Magela Moreira, pela relevância dos trabalhos realizados pelo escritor de Itaúna, Minas Gerais, em todo o estado, com
projeção nacional e internacional. Requerimento do professor Wendel Mesquita, com o seguinte teor, que seja formulado voto de congratulações com Dom Valmor. Esse requerimento já foi aprovado anteriormente. Requerimento da deputada Leninha, com o seguinte teor, que seja formulado voto de congratulações com Júlia Ribas, Elira Ribas, pela realização do Marco Day, que execução do projeto Negro Muro em Belo Horizonte, para a relevância e a vida e a obra de Marco Ribas. Requer ainda que seja dada ciência dessa manifestação, senhora Júlia Basto Moreira Ribas e a Lira Basto Moreira Ribas. Requerimento de autoria do deputado Dalmo Ribeiro Silva, com o seguinte teor, seja formulado voto de congratulações com o empresário Paulo Flávio de Melo Carvalho pelo seu espírito empreendedor e benfeitor em doar a Diocese de Guaxupé o Santuário Diocesano de Santa Rita de Cássia, na cidade de Cássia, o maior dedicado a ela no mundo, que será inaugurado nos dias 20, 21 e 22 de maio de 2022. Requerimento de autoria do deputado Celinho do Citrocel, com o seguinte teor, que seja formulado voto de congratulações com Cláudio Roberto Zola pelo seu trabalho musical criativo e de excelência que engrandece o ambiente cultural da região do Vale do Aço e de toda Minas Gerais. Requerimento de autoria do deputado Marquinho Lemos e também deste deputado, deputado Bosco, com o seguinte teor. Os deputados que subscrevem requerem a vossas excelências, nos termos do artigo 100, parágrafo 5º, combinado com o artigo 128, do regimento interno, que seja realizada a audiência pública conjunta com a Comissão de Participação Popular para debater o apoio às bandas de músicas de Minas Gerais, conforme reivindicação do movimento Salve as Bandas. Em votação os requerimentos, em bloco, cada um por sua vez. Os deputados que queiram se manifestar ao contrário, que se manifestem, não havendo nenhum manifesto contrário, fica então os requerimentos aprovados. Passo a presidência ao deputado Marquinho Lemos, coautor conosco dessa importante audiência com relação à importância das bandas em Minas Gerais. Com a palavra, deputado Marquinho Lemos, para apreciação de matéria de autoria deste deputado. Sobre a mesa, um requerimento do deputado Bosco, requerimento de comissão número 12.240. O deputado que subscreve requer, nos termos do artigo 103, parágrafo 3, alínea C do regimento interno, seja formulado o voto de congratulações com a senhora Fabiana Alves pela organização da segunda edição da Fena Doces no município de Araxá. Em votação, requerimento. Os deputados que foram contrários, se manifestem. Não havendo nenhuma manifestação contrário, aprovado o requerimento. Devolvo a presidência ao deputado Bosco. Agradeço, deputado Marquinho Lemos, mais uma vez. E indago, senhores deputados, se há alguma matéria a ser apresentada neste momento. Não havendo nenhuma matéria a ser apresentada neste momento, agradeço a todos os deputados, Marquinho Lemos, Mauro Tramonte, professor Irineu, que estiveram presentes nessa reunião conosco, uma reunião produtiva, com muitos trabalhos. E cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.